Zed TV, youtube.com/SpiderLife. Estamos aqui no Carambas Indaial e você está assistindo o Spizer TV. Vem beijinho no rosto de bravo. Carinho. Com vocês, dicas de moda com o Lux. Como utilizar o terno? Eu estava sentindo que meu terno estava muito normal. Aí eu até dei uma pisada nele. Agora eu vou ver se eu dou uma ralada nele para ele ver se ele fica mais legal. Vamos ver no final agora. Cara, tá bem mais legal, velho. Vocês são amigos pra caralho. Entrevista, vai. Patrocínio Cachaças. Eu falei que eu amo todos vocês, eu tô na melhor profissão do mundo! Profissão! Beijinho, beijinho! Vai, Kelsey, vai! Vai, vai! Surto do Kelsey. Porra, é essa? Por que você fica do Júnior andando, velho? Parece um pouco o Blastoise Pokémon. Parece o quê? Blastoise.
Cala a boca! Cala a boca! Cala a boca! Vou fazer uma mágica agora. Não sou só fotógrafo, sou mago. Mago Fernandes. Mago Malgos. Fernandes. Eu sou malgo. Malgo. Vou transformar malgo. Esse animal malgo. Num príncipe. Maravilhoso e lindo. Vou transformar esse sapo num. Vamos lá então. 3, 2, 1. Pá! Quero falar pra vocês que eu sou cego, eu sou surdo, eu sou mudo. Estamos aqui esperando nossos últimos momentos de vida, sem ar, sem água, sem alimento. Olha como estamos presos. Vai ter um lanche ainda aqui. Estamos presos no elevador do hotel. Às 5 horas da manhã já. E o café da manhã tá saindo, a gente tá aqui ainda preso no elevador. Olha, vocês olham, estamos presos mesmo. Olha aqui o embaçado negócio aqui, ó. Amigo! Não é só no Gui. Você tá aí? Com essa merda, dá licença, tô com ar. Não, vai quebrar uma coisa. Queria mandar um abraço pra minha mãe, meu pai, minha filha, eu amo vocês. Desculpa se fiz alguma coisa de errado. Tá. Liga aqui, Nasser, nesse alguém momento, tem ó. Telefone? Eu tenho, tem. Dona Marlene, depois coloca comida, por favor, pra Brigitte, tá? Aqui, eu quero gastar crédito. Tá calor, velho, caralho. Tá escrito EP aqui no bagulho. Excesso de peso. Excesso de peso. Caralho, velho. Fica pulando aqui, isso que dá. Ah, esqueceu. Olha que cachaça. Ô, João, vem cá na sua aí, por favor. Mama. Criança, fica pulando no elevador. Quem fica pulando no cacete? E tem mais os equipos, né, que pesa também, né? Fica fazendo cócega aí, parabéns. Não, tranquilo. Nós somos gordos demais pra andar no mesmo elevador. Eu achava que era lindo esse negócio de peso, pela primeira vez funcionou. Só... Fazer que nem no Titanic, velho. Ah, tem uns bagulho ali que entra ar, ó. Só tá, só vai ficar quente, só. Onde entra ar? Porra, velho. Tomamos no cu. 25 minutos. Vontade de peidar. Cara, eu senti um arzinho agora. Um dia que peidar. É sério, você vai me espancar o CD. Um dia... Te limando o pau, cara. Eu vou acabar com isso. Vai ser uma mensa respirando aqui. Um dia peidar aqui, a gente vai matar ele. Vai ser uma mensa respirar. Cocô, aqui, quero fazer cocô. Cuidado, pega a câmera, coloca aqui atrás, velho. Não, lê aqui, é mais fácil. Lê aí, olha lá. É, tá fácil, inclusive. Indicação, fire recall. Essa. Mano, o cu, velho. Cara, eu quase tô suado, quase. Quase não tô a calor. Ah, pera aí, fala pra ele, tem que desligar o disjuntor e ligar de novo. E o cagaço de não, cair nessa não porra. Não vai cair, tem freio de segurança. Não. Fala, pergunta pra ele, né? Viu, é só desligar e ligar o disjuntor, a gente tá preso no segundo. Não precisa, se não volta a luz, nossa, fica aqui senhora. No escuro. Escreve aí do... Mãe, desculpa, tá? Se eu fiz alguma coisa de errado na minha vida. Ô, bruxa de Blair, vai. Todo mundo pra cada canto, velho. O que é isso? Bruxa de Blair, velho. Bruxa de Blair. Vai religar agora. Ele pediu pra... Não, só aperta o 3. Não, só aperta o 3. Não, o 0. O 0. Pera aí, zero. É, pergunta pro cara. Ele falou. Aí, aperta o 0, né, agora. Aí, tá descendo. Tá descendo devagar. Que muito bom. Tá parado o elevador. Vocês são burros. Tá descendo, ó. Tá parado. Tá descendo. Tá parado. Aí, ó. Tá descendo. Parou. Eu não falei que tá parado? Tá descendo do 3. Viu? É o 3 aqui. Vaza. Valeu, Pedro. Galera, foram exatamente pro nosso loja, 1h40 preso no elevador. Se tivesse filmado, ninguém acreditava nessa porra. Isso aí. Calor da porra. Spicer TV, adventure. Até a próxima. Salve. Spicer TV. youtube.com/SpicerLife.